Fala galera, sejam bem-vindos ao canal. E olha só, hoje nós estaremos falando sobre os esportes de rede. Você sabe o que é um esporte de rede? Então vamos à definição, olha só. Eles são caracterizados por volear, arremessar, lançar ou rebater um objeto em direção a setores da quadra adversária ou meta sobre uma rede. Você sabia que a peteca ela é considerada um esporte? Existem até competições oficiais? Olha só a quadra da peteca, como é que ela é. Ela tem 15 metros de comprimento por 7,5 de largura. Essa modalidade esportiva pode ser jogada de duas formas. Individualmente, no espaço de 15 por 5,5 metros, ou em duplas, e aí se utiliza o espaço total da quadra, que é de 15 por 7,5 metros. Falando um pouquinho sobre a origem da peteca, né? A peteca ela é uma brincadeira indígena, né? Antes mesmo dos portugueses pisarem aqui no Brasil, a peteca já existia nos povos indígenas, né? E o objetivo era simplesmente não deixar a peteca cair no chão, né? Golpeando com a palma da mão. No próximo slide aí para vocês, só algumas curiosidades, né? A respeito de outros nomes que a peteca recebe de acordo com outros povos indígenas. Bora para a atividade de hoje então, pessoal, olha só. Vamos construir nossa própria peteca. Para isso, a gente vai precisar de uma sacola plástica, tesoura e duas folhas de papel. Vamos lá então, pessoal. Estou com as minhas duas filhas, aqui Ana Beatriz e Maria Luísa. Elas vão me ajudar aqui na confecção da peteca. Então, Ana vai pegar a tesoura. Ela vai cortar as duas alças da sacola. Não joguem fora porque a gente vai precisar dela. Uma tesoura sem ponta para não ter perigo. Agora então ela vai pegar as duas folhas de papel e vai amassar formando uma bolinha. Isso. Coloca no fundo da sacola. Maria vai segurar a sacolinha para ela. Ela vai pegar uma das alças e vai amarrar essa bolinha lá no fundo da sacola. Legal? Agora as duas vão demonstrar como é que ficou essa peteca. Isso, tenta rebater sem segurar, Malu. Vai. Vamos lá, galera. Eu vou passar algumas informações a respeito da modalidade esportiva peteca, tá? A gente vai estar tentando adaptar alguma coisa para vocês fazerem em casa, com a peteca aí que vocês construíram, mas é interessante, é importante a gente conhecer um pouquinho o esporte, né? Para começar, ele se assemelha bastante com o voleibol. Tem a questão da rede, a quadra é um pouquinho menor do que a de vôlei, mas a estrutura é parecida, né? Tem a questão do saque, né, da recepção, mas assim, lembra bastante, né? Bom, o que eu posso passar de informações para vocês resumidamente? A rede da peteca, ela tem uma largura de 7,80 metros e ela tem 60 centímetros de altura. Ela é fixada numa altura de 2,43 metros para as categorias masculino. 2,24 metros de altura para feminino. A peteca, ela tem a base, a parte de baixo dela aqui, ela tem de 5 a 5,2 centímetros. A altura total dela, já com as penas, a peteca, ela tem 4 penas, tá? Então, o que acontece? Essa altura, ela não deve exceder 20 centímetros. A altura total dela é 20 centímetros. Ela pesa em torno de 40 a 42 gramas, aproximadamente, tá? Eu vou estar disponibilizando aqui embaixo, no vídeo mesmo, o link, o site da Confederação Brasileira de Peteca, a CBP. E lá vocês vão encontrar todas as regras desse esporte e também um pouquinho da história da peteca, que é bem interessante de estar conhecendo, tá? É isso aí que eu tinha para dizer, pessoal. Espero que vocês consigam adaptar em casa. Uma ideia interessante para a gente poder adaptar em casa. Normalmente, todas as casas, aí, a maioria das casas, tem algum tipo de corredor. A gente pode estar esticando uma fita, certo? Jogando um de cada lado, peteca no chão, vale ponto, certo? Isola a parede, porque é um espaço mais reduzido.
e a gente consegue adaptar para brincar em casa também, vivenciar um pouquinho dessa brincadeira, além da construção do brinquedo aí, que vocês vão estar se divertindo com certeza. Então é isso aí, pessoal, obrigado, compartilhem esses vídeos, assistem, dê o like, se inscrevam no canal e até o próximo vídeo.